Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. O tema de hoje é conector vago linha 224, que é esse aqui. Aqui tem as duas partes móveis aqui, ó. Aperta, coloca o fio, já está feita a conexão. Aqui é a mesma coisa. Eu costumo usar isso aqui para conectar a luminária, a rede elétrica. Aqui tem algumas especificações, até 300 volts, não sei se vai dar para ver aqui. 300 volts e até 20 amperes. Aqui, ó. 300 volts e 20 amperes. Aqui tem um gabaritozinho de quanto deve ser decapado. Deixa a câmera focar aqui bem. Mais ou menos 10 milímetros. Vou usar aqui. Lembrando também, ele pega de 0,50 mm² até 2,5 mm². E a capacidade de corrente dele é até 20 A, como eu já falei. Esse aqui vermelho é rígido, não tem problema, rígido, flexível. Vou decapar aqui. Vou usar aqui o alicate que eu já mostrei no canal. Só pressionar aqui, ó, e colocar ele, já conectou. Fazer a mesma coisa com a outra ponta aqui. Já está conectado. Fica bem firme, não solta. Fazer agora com o de 1,5. Esse aqui é flexível 1,5. Fazer a mesma coisa. Pressiono, decapo, pressiono, insiro o cabo. Já está pronto. Deixa eu cortar aqui, que esse alicate aqui 3 em 1. E vou decapar. Não precisa enrolar assim, só pressionar e colocar aqui. Fazer com o azul também. Que o azul é 2,5. Por último 2,5. Isso é muito prático e muito bom também. Só decapou, pressionar aqui, já está feita a emenda. E lembrando que ele faz a emenda até 0,50 mm², 1,5 e 2,5. Lembrando que ele tem sempre que ficar em lugar abrigado, que não possa vir a ter chuva, lugar coberto, abrigo do tempo. Isso aí pessoal, até o próximo vídeo, espero que goste. E se gostou, deixa o seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreva.